Lote 41, Espinho, 1.8, 13 e 14, R$ 309, referente à logística por conta de quem comprar, 17 eu tenho, e 500, 17.500, 8 mil, 18 mil reais eu tenho, oferta auditório, e 519 online, 19 mil reais eu tenho, oferta online, por enquanto, não mais, 19.500 online, 19.500 eu tenho, oferta online por enquanto, não mais, 20 mil reais eu tenho, oferta auditório por enquanto, quem dá mais 20 eu tenho, oferta auditório e 500 online, 20.501, 21 mil reais eu tenho, oferta online, 21 mil reais eu tenho, oferta online por enquanto, não mais, 21 mil reais eu tenho, e se não mais é condicional do Lima, 21 mil reais eu tenho, a oferta online, e 500, 21.500 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, e se não mais é condicional, dou-lhe uma, 22 em online, 22.500 eu tenho, a oferta auditório, e se não mais é condicional, dou-lhe uma, 23.500, 24 mil reais eu tenho, a oferta auditório por enquanto, e se não mais de 500, 24.500 eu tenho, a oferta auditório, 24.500 eu tenho, e se não mais 25 eu tenho, a oferta online, 25 eu tenho oferta, a oferta online por enquanto, e se não mais eu vou vender, dou-lhe uma, 25 mil reais eu tenho, a oferta online, e se não mais eu vou vender, dou-lhe duas, e 25 mil reais, a oferta em 500, 25.500 eu tenho, a oferta online do Lima, 25.500 eu tenho, a oferta online, e se não mais eu vou vender, dou-lhe duas, e 25.500, a oferta online, venda. Lote 42, Ford KSE 1.0, Red 2020, R$ 330, referente à logística por conta de quem comprar, 29.500 eu tenho, a oferta online, 29.500 eu tenho, 30 mil reais eu tenho, oferta online, 31 eu tenho, oferta online, 32 eu tenho, oferta online por enquanto, e 500, 33 eu tenho, oferta online, 33 mil reais eu tenho, oferta online, não mais, 33 eu tenho, e 500, 33.500 eu tenho, a oferta online, 33.500 por enquanto, a oferta online, 33.500 eu tenho, e se não mais é condicional, dou-lhe uma, 33.500 eu tenho, a oferta online, e se não, pode vender? 33.500 eu tenho, vou vender, dou-lhe uma, 33.500 eu tenho, a oferta online, 34 eu tenho, vou vender, dou-lhe uma, 34 mil reais eu tenho, e 500 eu tenho, dou-lhe uma, 34.500 eu tenho, a oferta online, e se não mais eu vou vender, dou-lhe duas, e 34.500, a oferta online, venda. Lote número 86, é Honda Civic, LXL Flex 1011 Leilão, tem R$ 800, referente à logística por conta de quem comprar, 25 mil reais eu tenho no Civicão, funcionando, 25 mil reais eu tenho online, e 500, 25.500 eu tenho por enquanto plateia, 25.500 comigo e 6 online, 26 mil reais eu tenho online por enquanto 26, dá aquela espreguiçada agora, né, meu? 26.500 eu tenho na plateia. 26.500 entrou online. 26.500 eu tenho 27.500 online. 27.500 oferta online. 27.500 online eu tenho. E quem dá mais? A oferta de Maringá. Dou-lhe uma. Quem dá mais que 27.500? 28 mil. 28 voltou plateia. 28 mil reais eu tenho na plateia. E 500 online. José Bonifácio, São Paulo, oferta. 28.500 eu tenho online por enquanto. Dou-lhe uma. E quem dá mais? 28.500 a oferta online. 28.500 eu tenho mesa. Online oferta. É lote 86 Civic 1011 em leilão. 28.500 eu tenho. Pode cair incremento para 200. O incremento agora é de 200 em 200. Tá aí, 28.500 eu tenho oferta online, beleza? 28.500 eu tenho online por enquanto e autorizou, eu vendo. Dou-lhe uma, 28.500 eu tenho oferta online, 28.500 online eu tenho e vou vender.
Doni duas, linha mais e R$28.500 a oferta online. Sino mais R$28.500 vendido. Lote número 88, Voyage 1.6, 11, 12, leilão, tem R$700 referente à logística por conta de quem comprar. R$11.000 eu tenho oferta online, Brigonto, R$11.500 eu tenho 12, 12, 12 mil online, eu tenho 12, quem ainda mais? 12, 12 mil, a oferta online, 513.500, 14.500 também online, 14.500 eu tenho online, oferta de Cotia, e quem ainda mais? 1.6, Voyage, 11, 12, leilão, 14, 15 mil, 15, 15 mil, 15, 15 mil online, é Diadema mandando oferta, dole uma, quem ainda mais que 15 mil? 15, 15 mil, 15, 15, 500 também online, 15.500 eu tenho online, Brigonto, tá bonito, Voyage, dole uma, 1.6, 11, 12, leilão, R$15.500 eu tenho mesa. A oferta online brinco do 15.500, pode cair incremento para 200. O incremento agora é de 200 em R$200. É o lote 88, 1.6, Voyage 11, 12 em leilão. Dole uma, 15.500 eu tenho online brinco do 15.500. 15.500 eu tenho e autorizou, eu vendo. 15.500 eu vou vender. Dole uma, 15.500 oferta online. 15.500 online eu tenho e vou vender. Doni duas e R$15.500 a oferta de Cotia. Ninguém mais? Vendido. Lote 94, Uruguay 1.0, 13, 14, leilão, tem R$760, referente à logística por conta de quem comprar, e o chassi é remarcado, o número do chassi está remarcado, R$13.000 eu tenho, é Conceição do Coité, Bahia, R$13.000 eu tenho oferta online, R$13.500 eu tenho, R$13.500 eu tenho, R$14.000, R$14.500 tem online, R$14.500 é Santa Catarina, R$15.500 online é Bahia, R$15.500 online do Lula. Uma, é o lote 94 na tela, Uruguay 1.0, 13, 14 em leilão, 16 eu tenho online, R$16.000 eu tenho online mesa, dole uma, 4 porteiro, Uruguay 13, 14 em leilão, 16 a oferta online, brinco do 16.500, 16.500 é Bahia, 16 e 17 mil, 17 é Diadema, 17 mil online eu tenho e vou vender, uma, autorizou, vendo, R$17.000 online eu tenho e vou vender. Doni duas e R$17.000 a oferta de Diadema. Ninguém mais, R$17.000. Vendido. Lote 98, Volvo NH12-380, 4x2, 99.2 mil em leilão. Tem R$1.500 referente à logística por conta de quem comprar. Motor faltando diversas peças, falta bomba injetora, faltando diferencial sem o cardan. Motor não é original, mas está regularizado na base estadual de registro. Falta peças. Eu tenho oferta online de R$39.000. R$39.000 eu tenho. A oferta online é de Mandirituba, no Paraná. R$40.000 é Pira. É Piracicaba mandando oferta. R$40.000 eu tenho online brinco do R$40.000. E quem não mais? E um, R$42.000 eu tenho Barueri. R$42.000 eu tenho oferta online 3. R$43.000 e 4. R$44.000 eu tenho online brinco do R$44.000. R$44.000 e 5. R$45.000 online. Dole uma. A oferta online. R$45.000 eu tenho online brinco do R$45.000. É o lote 98. Na tela, Volvo NH12-380, 4x2, 99.2 mil, 46 eu tenho online, 46 online, oferta brinco do 46, 46 oferta online do Lilma, quem dá mais que 46? 46 eu tenho mesa, a oferta online por enquanto, pode cair o incremento para 500. O incremento agora é de R$500 em R$500. 47 eu tenho oferta de Pira. É Piracicaba mandando oferta. É o lote número 98 na tela. Volvo NH992000 em leilão. 47.500 eu tenho Barueri. 47.500 eu tenho online. 47.500 eu tenho 48.000. 48 voltou Pira. R$48.000 eu tenho Piracicaba mandando oferta. R$48.000 eu tenho. E autorizou vendo. Dole uma. R$48.000 eu tenho online. R$48.000 eu tenho e vou vender. Dole duas e 500. Dole uma, 48.500 eu tenho online. 48.500 eu tenho e vou vender. Dole duas, é o lote 98 e R$48.500 Barueri. Se ninguém mais, vendido online. Lote 104, Audi Q3 18 em leilão. R$70.000 eu tenho. A oferta online. Quem dá mais R$70.000? R$70.000, Audi Q3 em leilão, 1.4, 18, 18. Agora oferta por enquanto, R$71.000 eu tenho. A oferta online, quem dá mais R$71.000? R$71.000 eu tenho. A oferta online por enquanto, não mais,
71 mil reais eu tenho. E se não mais é condicional do Lima, 71 mil reais eu tenho. A oferta online. Pode cair o incremento para 500. O incremento é de 500 e 500. 72 eu tenho. A oferta online. 72 e 500 eu tenho. A oferta online. 72 e 500 eu tenho. A oferta online do Lima. 72 e 500 eu tenho. A oferta online. E se não mais eu vou vender. Dole duas e 72 e 500. A oferta online, venda. Lote 141, estrada, working 1313, sinistro, pequena monta, 15 mil reais eu tenho, oferta online por enquanto em 500, 16 eu tenho, oferta auditório, 16 eu tenho, oferta auditório por enquanto, não mais, e se não mais é com 16 e 500 online, 17 eu tenho, oferta auditório por enquanto, 17 eu tenho, a oferta auditório, e se não mais é condicional do Lima, e 508 mil, 18 eu tenho, e 519 no fundão, 19 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, e se não mais é condicional do Lima, 19.500, 19.500 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, e se 20 mil online, 20 mil reais eu tenho, a oferta online por enquanto, 20 mil reais eu tenho, a oferta online, vamos de 500 em 500, 20.500 eu tenho, a oferta auditório, 20.500 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, 20.500 eu tenho, a oferta auditório, não mais, e se não mais estou pegando o condicional do Lima, 20.500 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, e se não mais é condicional do Lima. Autorizada a venda, eu vou vender do Lima, 20.500 eu tenho, a oferta auditório, e se não mais eu vou vender, dole duas e 20.500 a oferta, e se não mais 20.500, venda, lote número 201 em leilão, né? Lote número 201 em leilão, está na tela, Virtus 2323, sinistro, pequena monta, tá aí, 71 mil reais eu tenho, a oferta é online, quem dá mais 71 mil? Como estava antes, inclusive, né? Como estava antes, 72 mil reais eu tenho, a oferta é online, 72 eu tenho, e 13 eu tenho, 73 a oferta auditório por enquanto, quem dá mais 73 eu tenho, a oferta auditório, não mais, dou-lhe uma, 73 eu tenho, oferta auditório por enquanto, e 4, 74 eu tenho, oferta online, 74 mil reais eu tenho, e 5, 75 mil reais, dou-lhe uma, 75 mil reais eu tenho, oferta auditório, e se não mais, dou-lhe duas, e 76 e 7, 77 eu tenho, a oferta online, 77 mil reais, eu tenho 8, 78 mil, oferta online, 78 eu tenho, a oferta online, uma, 78 mil e 9, 78, 79 entrou online, pode ser 80? Pode ser 80 mil? Não? Desconsidera? 79 mil reais, a oferta é online. Pode cair o incremento para 500. Pode cair o incremento para 500. 79 mil reais eu tenho. A oferta online. 79 eu tenho. A oferta online para 500. 79 e 500, 80 mil. 80 mil reais a oferta online. 80 eu tenho. A oferta online por enquanto. Não mais. 80. 80 mil reais eu tenho, e se não mais eu vou vender, dou-lhe uma, 80 mil reais eu tenho, oferta online por enquanto, e 500, dou-lhe uma, 80 mil e 500 eu tenho, a oferta online, e se não mais eu vou vender, dou-lhe duas, 80 mil e 500, a oferta online, venda.